Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Eletrolab. Hoje nós vamos falar sobre valor RMS. Vamos explicar o que é esse valor tão falado, tão conhecido, qual a sua importância, por que ele é tão utilizado, por que se menciona tanto valor RMS de uma tensão, por exemplo. Ok? Ao final do vídeo você vai ser capaz de explicar para qualquer um o que é o valor RMS e por que ele é usado. Ok? Eu vou dividir o vídeo em duas partes. Nesse mesmo vídeo, a primeira parte vai ser uma explicação bastante simples, prática, com vistas ao robista, ao iniciante, ao técnico iniciante. E na segunda parte, eu vou entrar num aspecto um pouco mais matemático para explicar a origem do valor RMS, que vai ser apenas um complemento. Não é necessário você ver a segunda parte. A primeira parte vai estar toda resumida e pronta para um entendimento claro do que é esse valor. Ok, pessoal? Então vamos lá. Bom, vamos começar aqui com o seguinte. Vocês conhecem, por exemplo, a tensão de corrente contínua, né? A famosa tensão DC, que num gráfico desse daqui de tensão e tempo, ele é uma linha reta, né? Por quê? A tensão DC, vamos supor que aqui fosse 12 volts, ela não varia, ela fica constante, permanente no valor específico dela. Portanto, nós podemos dizer, por exemplo, embora não faça muito sentido falar em tensão RMS para DC, o valor RMS de uma tensão DC é ela própria, né? Então o valor aqui é 12 volts e ele não varia, ele é constante em 12 volts. Bom, dito isso, nós temos a tensão na sua forma alternada, que é aquela, por exemplo, que vem das nossas tomadas da rede elétrica, né? Então como é essa tensão alternada? Ela tem a forma de uma senoide, ela varia, né? Ela tem esse formato aqui, então ela varia aqui, por exemplo, num determinado valor e aqui outro, e ele vai variando ao longo do tempo a tensão conforme a curva dessa senoide. Então ela começa aqui, por exemplo, em 0 volts e vai aumentando 5, 10, 15, 20, 25, etc, até chegar a esse ponto máximo aqui que é o pico, né? Vamos supor aqui que fosse 150 volts aqui, tem 150 volts de pico. Depois ele vai decrescendo, 130, 120, zero, chega aqui no ponto zero. Depois uma tensão negativa, menos 10, menos 15, menos 20, até menos 150. E depois retorna ao zero, depois volta a 150 e assim por diante. Portanto, ela varia o tempo todo em função do tempo, ela não é uma tensão constante. Ela varia com esta frequência da corrente alternada, que no caso da rede elétrica, varia numa frequência de 60 Hz. Que é a frequência da nossa rede com formato senoidal, ok? Então, basicamente nós temos esses dois tipos de formas de onda de tensão. Existem várias outras, mas essas são as mais utilizadas em eletrotécnica e eletrônica. A tensão DC e a tensão alternada AC, né? Contínua e alternada. Muito bem, quando eu for medir, por exemplo, tenho o objetivo de medir qual a potência de consumo de um determinado circuito. Então, se eu tenho um circuito com tensão contínua, eu vou ter aqui, por exemplo, uma fonte ou uma bateria e uma lâmpada. Vou acender essa lâmpada aqui com essa fonte. Essa fonte aqui é de 12 volts. 12 volts DC, né? Corrente contínua. Aqui positivo, negativo. Isso aqui é uma lâmpada. Eu medi aqui com o amperímetro e descobri que ele está passando uma corrente aqui I igual a 2 amperes. Como é que eu calculo a potência desse circuito simples? Pela lei de Ohm, né? Você tem que a potência, né, ela é igual à tensão vezes a corrente. Todos conhecem essa fórmula. Então, se eu quero saber a potência aqui, eu vou fazer a potência igual a 12 volts da bateria vezes 2 amperes da corrente. Isso vai dar 24 watts. Ok? Fácil, simples. Aqui vai ter uma potência de 24 watts nessa lâmpada, porque tem 2 amperes correndo em cima de uma tensão de 12 volts. E se essa tensão fosse alternada? Se eu tivesse uma tensão alternada aqui, uma fonte de tensão alternada, a lâmpada, a mesma situação, ok? E uma corrente aqui de 2 amperes. Qual a potência aqui? Bom, primeiro eu preciso saber qual a tensão aqui. Como é que eu descubro a tensão numa fonte que varia o tempo todo, né, como aqui na senoide,
que ela varia de zero a um certo pico, depois ela vai a um valor negativo, depois ela volta, etc. Qual o valor exato que eu uso para calcular a potência? Aí entra a necessidade de um valor médio. Esse valor médio vai ser um valor eficaz, ou seja, um valor que vai produzir trabalho equivalente ao que produziria uma fonte de corrente contínua. Essa é a grande ideia. Eu vou simular um valor aqui, que é o valor chamado valor RMS, que vai ter um determinado número que é equivalente a que se fosse uma fonte de corrente contínua. Ok? Então, como é que eu faço isso? Essa média que foi desenvolvida especificamente para gerar uma potência similar. Então, vamos que eu escreva aqui que aqui tem 12 volts AC RMS. Qual a potência aqui? É a mesma do DC. Vai ser 12 vezes 2, que dá 24 watts. 24 watts. Ok? Portanto, tanto faz ser alternada quanto contínua, desde que na alternada eu tenho o valor RMS para eu poder calcular a potência correta. Muito bem. RMS, agora voltando à questão do RMS puramente dito, ela vem de uma sigla em inglês que significa Root Mean Square. Né? Vou colocar aqui para vocês. Root Mean Square. Ou seja, seria a raiz quadrada dos valores médios ao quadrado. Pois é, root é a raiz de mean square, ou seja, dos valores médios ao quadrado. Descobriu-se que esse método de criar uma média, um valor médio, aproximava o máximo da equivalência da tensão DC. Qual o valor médio de uma senoide? Alguém lembra qual o valor médio de uma senoide como essa? O valor médio de uma senoide como essa é zero, né? Porque ela sobe aqui a um pico de 150, depois a menos 150, etc. Se for fazer a média aqui, o valor médio da senoide é 0 volts, que não serve. Pega-se um semiciclo, apenas um semiciclo da senoide, você pode traçar uma linha média aqui e obter o valor médio do valor de pico, que no caso o valor médio não é nem a metade por causa da curva, é um pouco acima. Esse valor não serve para fazer aqui o valor RMS, porque ele acaba não gerando uma equivalência de potência como no valor DC. E a melhor média para isso determinada é a média Root Mean Square, RMS. Como é que ela é feita? Bom, vou apagar aqui e colocar uma única senoide para a gente fazer o cálculo. Bom, vamos lá. Eu tenho a nossa senoide aqui, né? Vamos lá. E eu tenho aqueles valores diversos aqui até atingir um valor máximo, que eu vou chamar de VP, que é o valor de pico, ou valor máximo. Tem um valor mínimo aqui também. Ok? E ela passa pelo zero aqui nessas pontas. Bom, como fazer esse cálculo? A primeira coisa seria dividir nosso primeiro semiciclo aqui em vários pontos. Eu vou dividir aqui, por exemplo, em 10 ou 12 pontos. Anotar esses valores. Né? Anotar esses valores. Vamos supor que aqui seja 2 volts, aqui 4 volts, aqui 5 volts, aqui 7, aqui 12, e aí depois 7 de novo, 5, 4, 2, por aí vai. Pegar cada valor desse, então pegar o valor de X, que seria esse valor medido, né? Elevar ao quadrado, depois somar com o próximo elevado ao quadrado, então, por exemplo, um x0 mais um x1 ao quadrado, mais um x2 ao quadrado, mais um x3 ao quadrado, e por aí vai até o décimo ponto que eu medi. Depois eu divido pelo número de pontos para fazer a média, vamos supor que seja 10 pontos, eu divido por 10, eu vou encontrar um novo número, esse número é a média aritmética dos quadrados desses pontos que eu achei. E no final eu faço a raiz quadrada dele, que é o root. Fazendo a raiz quadrada dele, eu vou chegar qual é o ponto RMS dessa curva. Para senoide, isso já foi feito. E esse ponto é 0,707
do valor de pico, que é um ponto mais ou menos nessa altura aqui. Então, o valor RMS ele vai ser um ponto na senoide mais ou menos nessa posição, e essa posição é só pegar o valor de pico e multiplicar por 0,707, que é a mesma coisa que pegar VP e dividir por raiz de 2. É a mesma conta, ok? Esse é o valor RMS, de uma forma simplificada. E como é que ele foi obtido? Se você fizer esse levantamento aqui, medir essas tensões aqui, nesses pontos, ao quadrado, dividir pelo número de pontos e tirar a raiz, você vai chegar ao número 0,707. Ok? Na segunda parte do vídeo eu vou mostrar como esse número efetivamente aparece. Esse valor é válido somente, atenção, somente para formas de onda senoidais, ou seja, para senoides, exatamente a forma de onda que tem na rede elétrica das nossas casas. Portanto, é um número válido e funciona. Okay? Se for uma forma de onda quadrada, uma forma de onda dente de serra, forma de onda triangular, esse valor não vale para medir o valor RMS, precisa fazer um outro cálculo. São valores distintos. Vou mostrar uma tabela aí com alguns dos valores, mas são outras contas. Existe uma forma genérica de descobrir isso, mas envolve cálculo mais complexo. Tá? Para o nosso uso do dia a dia, basta saber que é o valor RMS. É um múltiplo de 0,707 do valor de pico. Portanto, ele vai ser sempre o valor menor que o valor de pico nessa proporção do valor, né? Em torno de 70% do valor. Ok? Então, o que a gente mede no multímetro? Alguém sabe dizer o que mede no multímetro? É a tensão de pico ou é a tensão RMS? Bom, é a tensão RMS. O multímetro AC ele mede a tensão RMS. Okay? Os multímetros mais simples, que medem as tensões AC, eles estão preparados para medir tensões em formas de ondas senoidais de 60 Hz. Só assim eles vão medir o valor correto em AC. Se você colocar uma forma de onda diferente, uma frequência diferente, ele vai dar um valor errado. Porque eles não estão preparados para medir formas de ondas distintas. Então, qual a importância, por exemplo, de eu ter um multímetro True RMS? Por que é True RMS, né? Será que tem um RMS que é verdadeiro ou o outro não é? Não, o outro é. A questão é que o medidor RMS, que não é True, ele mede, como eu já disse, somente senoide de 60 Hz. O True RMS ele vai medir uma forma de onda distinta de senoide e com frequências diferentes de 60 Hz também. Ok? Como é que ele faz isso? Ele tem lá dentro no circuito dele um circuito de aquisição de dados, ou seja, ele vai adquirir aquilo, vai fazer uma conversão AD e vai usar integradores, vai usar umas fórmulas internas e vai fazer o cálculo direto para o valor RMS independente da forma de onda. Isso é útil, por exemplo, se você tem uma forma de onda senoide na entrada, mas você passa por circuitos chaveadores, com tiristores, com motores, com indutores, que possam fazer distorções de fase, distorções na forma de onda, você precisa medir essa tensão já nessa forma de onda distorcida com o multímetro RMS. Se você medir com o multímetro comum, você vai medir o valor errado. Okay? Na entrada, se a senoide está purinha, você vai medir certo, mas se depois da carga essa onda for distorcida, o que é muito comum em alguns sistemas e equipamentos, principalmente os elétricos, que vão alterar a forma de onda original, você precisa de um instrumento True RMS para medir. Ok? Então segue a dica aí da diferença entre RMS simples e True RMS. Mas do ponto de vista matemático, do ponto de vista de valor, é uma coisa só, é a mesma coisa. A questão é que eu tenho uma fórmula aqui que já me dá o valor RMS em cima de um valor de pico para uma senoide. Tá? Então, qual é, na verdade, a tensão de pico da rede elétrica? Como é que eu faço para descobrir? Eu tenho que pegar o valor da rede elétrica, né, que é o valor de pico, e dividir por 0,707. Tá? Então, a sua rede é o quê? 127 volts? Essa é a tensão de pico da rede elétrica? Não, é a tensão RMS. Então, se você pegar a calculadora, você pega 127 e divide por 0,707. E você vai encontrar 179,63 volts. 179,63 volts. Essa é a tensão de pico da tua senoide lá na rede elétrica de 127 volts. Então,
uma coisa importante, se você estiver dimensionando um circuito que vai usar componentes que trabalham com AC, a partir da tensão da tomada, você precisa dimensionar para que ele suporte tensões de pico. Embora o circuito vá trabalhar no valor RMS, na maior parte do tempo, o problema é que o pico pode causar algum problema, algum dano, num componente que não esteja dimensionado para ele. Por isso a gente tem alguma folga nos circuitos. Isso vale para fontes de alimentação também. Você tem uma fonte, ela tem uma etapa de retificação, vai entrar o AC ali, você sabe que o seu transformador sai com 24 volts na saída, no secundário, mas são 24 volts RMS. Então faz o cálculo para tensão de pico, e aí você sabe dimensionar corretamente os diodos e principalmente os capacitores que ficam depois, tá? Porque eles vão precisar trabalhar com tensão de pico. Mas uma dica importante no conhecimento do que é o valor RMS, onde ele é aplicado e onde a tensão de pico pode também ser um complicador. Ok, pessoal? Bom, então, resumidamente, o valor da tensão RMS é um valor médio usado para poder fazer cálculo de potência com corrente alternada, equivalente como se fosse uma tensão DC, de corrente contínua. Okay? Esse é a grande ideia do valor RMS. Isso vale para cálculos de potência de uma forma geral. Então, é um valor médio real. Ele é muito mais realista. Você vai usar a potência, você não trabalha pelo valor de pico, porque esse valor de pico ele passa aqui por um tempo ínfimo. Ele é apenas num determinado momento ele chega lá, o resto do tempo ele está variando o tempo todo. Então existe um valor mais apropriado que representa aquele conjunto de pontos, né, de tensões que variam ali, que vão gerar uma determinada energia, vão gerar um trabalho, uma potência, uma dissipação numa carga, equivalente a um valor flat, um valor constante, que se fosse um valor contínuo, que não é o caso da senoide, né? Mas esse valor representaria esse valor contínuo e permite que a gente faça as contas, os cálculos, os dimensionamentos dos sistemas utilizando um valor realístico, ok? Bom, pessoal, era isso que eu queria colocar aqui. Sobre RMS, eu vou agora estender o assunto para uma dedução de como esse valor de 0,707 foi encontrado no caso da senoide, ok? Bom, pessoal, aqui termino a primeira parte. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, clique no like. Assistam a segunda parte, que vem logo a seguir, com a dedução matemática da forma, para quem estiver interessado aí nesse aspecto mais numérico do cálculo do valor RMS, ok? Não deixe de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Um grande abraço.